Quero comer, caralho. Seu verme do caralho. Ai, gente. Aê, estima o bagulho aí, Saulo. Não, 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 calma aí, tô parando. Ah, você tá fazendo o quê, mano? Tem umas coisas no meu PC, ué. Eu perco todo o uso do meu computador quando eu tô fazendo isso. Quê? E aí? Será que vai ter? Tá. Tá. Nossa, tá. O que aconteceu, Guilherme? O que você fez aqui, velho? Para de me bater quando eu te bato, velho. O que você tá fazendo nessa vida, mano? Não, não, estrela não, estrela não. Meu Deus. Ai, que bug! Meu Deus, eu não consigo me mexer, velho. Paz. Paz? Aê. Tem que dar smash pra me matar, Gui. Não finaliza, velho. Você tá jogando qual? O melee. Nossa, isso daí é horroroso, né, Gui? Gui tá jogando bem, mano. Oh, shit, liberei os processos. Merda. Acabei de liberar. Mano, na Steam depende muito do dia, viu, Shiro? É que eu tô...